Estamos começando o programa Nosso Direito. O programa Nosso Direito é produzido pelo Departamento de Ciências Jurídicas, o curso de Direito aqui na Uniara, e tem a proposta de discutir temas jurídicos de interesse de toda a sociedade. O programa Nosso Direito está em parceria com a TV Uniara e o canal 21 da rede Vivax. Nós estamos recebendo hoje nos estúdios do programa Nosso Direito uma ilustre professora e doutora muito conhecedora de um assunto bastante importante que é a lei de condomínios e incorporações que é a Doutora Sandra Galhardo Esteves a Doutora Sandra além de advogada é também a presidente da OAB da subsecção de Araraquara Doutora Sandra Muito obrigado pela presença da senhora aqui no programa nosso direito e eu gostaria de conversar com a para que o nosso telespectador possa ter maiores informações sobre essa questão da legislação que trata dos condomínios, das incorporações, prédios de apartamentos, loteamentos fechados e de uma forma em geral. A primeira pergunta que eu faria é a seguinte: o que uma pessoa deve fazer, qual é a cautela que ela deve tomar para é, no momento em que ela for comprar? Um imóvel, comprar um, um apartamento, comprar -lo um lote, enfim, comprar um imóvel de algum empreendimento. Obrigado pela presença aqui no programa Nosso Direito. Bom, primeiramente eu gostaria de cumprimentar a Uniara e pelo convite que me foi feito em estar participando do programa e dizer que é uma grande satisfação. E quanto à sua pergunta, a primeira cautela que uma pessoa tem que ter, quando vai adquirir qualquer imóvel, seja ele em condomínio, em loteamento fechado, aberto, terreno ou simplesmente uma casa, é estar dando comparecendo no cartório de registro de imóveis e questionar no próprio cartório se aquele imóvel existe juridicamente. O que, que significa existir juridicamente? Se ele tem lá a sua perfeita descrição, se for uma casa, se ela se encontra verbada junto à matrícula do imóvel, se quem está vendendo esse imóvel realmente consta lá no cartório de registro como vendedor. Enfim, são essas cautelas. Se a pessoa, mesmo assim, ainda não se convencer, que aí sim procure um profissional do direito. Essas Nessa informações área. que o cartório fornece, então, são informações públicas. A pessoa tem Sim. acesso a isso e é importante que ela procure o cartório para poder saber se o negócio que ela está fazendo, no mais das vezes até negócios vultosos, de quantias vultosas, é, está sendo um negócio seguro. É essa Exatamente. a razão de procurar. É público e, e a pessoa pode, é, lá no cartório... Pedir que o cartório espeça uma certidão de propriedade com referência a esse imóvel. Um documento. Um documento. E é, a, aquele que vai comprar um apartamento ou um lote num loteamento fechado, num condomínio fechado, é, ele precisa conhecer as regras internas desse condomínio. Eu vou dar um exemplo é, mais simples. Por exemplo, se ele pode. Levar o seu cachorro, se ele pode ter um animal no seu imóvel, no seu apartamento. E essas regras? Como é que ele toma conhecimento dessas regras antes de fazer o, o negócio? Porque depois de feito o negócio, ele não consegue resolver o seu problema. Exatamente. Isso é super importante porque é, o empreendedor que vai, é, que tem a intenção de fazer um empreendimento, seja ele loteamento fechado. Um condomínio fechado, ele está lá, está lá sujeito às normas, às regras de cada lei específica. Por exemplo, para o condomínio, nós temos a lei 4.591, que é a lei específica que rege o condomínio. Uh, para o loteamento, seja ele aberto ou fechado, nós temos a famosa lei 6766, que é a lei do parcelamento do solo. Então, o empreendedor está obrigado a cumprir. Todas as regras, seja da lei do parcelamento do solo, seja da lei do condomínio, registrar esse empreendimento perante o cartório de registro de imóveis, para que os futuros adquirentes se, tenham conhecimento, tenham, sejam sabedores das regras impostas para esse condomínio ou para esse alojamento. E é justamente no cartório de registro de imóveis que ele deve ir lá e questionar. Se esse empreendimento existe juridicamente. E quais são as <laughs> regras que ele traz? E quais são as res... regras que ele traz? A respeito, inclusive, dessas questões mais simples, como por exemplo, se pode ou não ter um animal. Agora, doutora Sandra, a senhora colocou sobre condomínio fechado e loteamento fechado. Qual é a distinção? Às vezes a pessoa tem dúvida. É, é, para saber a diferença entre loteamento fechado, condomínio fechado e uma coisa não é igual a outra. Né? Não, não é. E isso gera uma grande confusão, muitas vezes até para o empreendedor que vai Construir. executar esse, esse empreendimento. Veja bem, eu vou citar dois exemplos que ilustram bem a diferença de condomínio fechado e loteamento fechado. O condomínio fechado, por exemplo, de casas, né? ele está sujeito às regras, às normas impostas pela Lei 4591. Tem lá o artigo 32 que traz todo o elenco de documentos que o empreendedor deve estar lá é, registrando perante o cartório de registro de imóveis para que ele possa executar essa construção e vender futuras unidades. Ele vende futuras unidades autônomas, seja ela. Casa, apartamento, uh, e uma diferença grande: as ruas que tem dentro de um condomínio fechado, que a gente não chama de rua, nós chamamos de área comum, onde circulam ve veículos e pedestres. Todo mundo é dono de um pedacinho daquela área comum, tá? Esse é o condomínio fechado. Já no loteamento fechado, aquelas ruas são bens de domínio público. Ninguém é dono daquilo lá. Como são bens de domínio público, na hora que a prefeitura aprova esse projeto de loxamento, o prefeito concede, através de um decreto, o uso, ele concede o uso Daquelas desse ruas. bem desse bem público. Que, aliás, até a iluminação, iluminação, posteamento. As ruas são bens de domínio público. E aí eu perguntaria: é, E pode fechar, então, murar, se essas ruas é isso são que eu do ia município? dizer, Eu já ia complementar o seguinte para poder fechar o prefeito concede é, através desse decreto o uso desses bens para que sejam exclusivos daqueles moradores daquele loteamento no loteamento fechado condomínio é diferente no condomínio então pode fechar sem condomínio de pode decreto. fechar porque não é bem de domínio público ali é uma área comum onde cada um que é, que é detentor dessa unidade autônoma, ele, ele tem a sua área privativa, que corresponderá à sua casa ou ao seu apartamento, e aonde circulam veículos e pedestres, ele também é dono daquela área comum, de uma fração ideal daquela área comum. Já no loteamento, não. O loteamento fechado, é, por exemplo, eu vou eu adquiro um lote dentro do loteamento fechado. Sou dona do eu meu sou lote. dona do meu lote, construo o meu imóvel, a minha casa do jeito que eu quiser, lógico, desde que eu cumpra as restrições que foram impostas pelo loteador na hora que ele aprovou o, pro o projeto na prefeitura e registrou o projeto, o processo de, de, do loteamento perante o Cartório de Registro de Imóveis. Ah, perfeito. Nós vamos fazer um rápido intervalo e voltaremos daqui a pouco com a segunda parte do programa Nosso Direito. Dizem por aí que você não pode controlar o tempo, estar em dois lugares simultaneamente, muito menos escrever o seu futuro. Quem disse que não? Na pós-graduação EAD da Uniara, você pode estudar na hora que quiser, pode estar na sua casa e na faculdade ao mesmo tempo e ser dono do seu destino. Pós-graduação e evolução, à distância de um clique. Acesse Uniara.com.br Estamos de volta com a segunda parte do programa Nosso Direito. O programa Nosso Direito é produzido pelo Departamento de Ciências Jurídicas, o curso de Direito aqui da Uniara, e tem a proposta de discutir temas jurídicos de interesse de toda a sociedade. Você pode participar do programa Nosso Direito através do e-mail direito@uniara.com.br ou pelos telefones 3301-7173 ou 3301-71 nós estamos conversando com a doutora Sandra Galhardo Esteves, que é advogada e presidente da OAB da subsecção aqui de Araraquara. Estamos falando sobre leis de condomínio e leis de incorporação e condomínio fechado e loteamento. Doutora Sandra, ainda voltando na questão das regras internas, então a senhora nos disse que o interessado em comprar um lote ou interessado em comprar uma casa num condomínio fechado ou comprar um apartamento, ele pode conhecer essas regras lá junto ao cartório de registro de imóveis. Como eu dei o exemplo mais simples, se pode ter animal, se não pode ter um animal, se pode é, é, fazer uso da área comum para isso ou para aquilo, enfim. Agora eu perguntaria, essas regras são regras é, que se impõem no momento em que se faz o empreendimento e depois não podem ser modificadas ou por uma vontade dos moradores, dos compradores, ela pode ser modificada, ou cada caso é um caso, em cada tipo de empreendimento é um caso. O que a senhora pode nos explicar sobre isso? Perfeito. É, nós estávamos falando do loteamento fechado, quais as diferenças né? do loteamento fechado e do condomínio. Aí também existe uma grande diferença, porque no condomínio, quando o empreendedor registra lá o processo de incorporação, um dos requisitos é, para a incorporação é registrar junto a minuta da futura convenção que vai reger este condomínio. Ela se torna definitiva no término da obra para o condomínio com a expedição do Habits e da certidão negativa de débito do INSS, quando então se especifica e institui esse condomínio. Então, nesse momento ela se torna definitiva. <coughs> Mesmo assim, essa convenção, ela poderá ser alterada a qualquer momento, desde que tenha lá o quórum exigido pelo código, aí tudo bem. Agora já no loteamento fechado, existe uma outra regra. Quando o, o loteador, ele aprova o processo, o projeto de loteamento perante a prefeitura municipal, ele também aprova um regulamento interno específico para esse loteamento. Essas normas são restrições impostas naquele momento pelo empreendedor, pelo loteador. Que indo para o cartório de registro de imóveis, registrando aquele loteamento, são regras impostas que. É muito difícil se alterar. Tem lá o artigo 28 da 6766 que diz, como é que, trata, como é que, como é que pode se alterar essas regras, ou seja, tem que ter a, a, o consentimento de todos, de todos os adquirentes, de, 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 dos futuros compradores, dos lotes. Mas são regras impostas pela loteadora que não se altera jamais. Por exemplo, muito difícil. O sujeito <coughs> quer dividir o seu lote. Para, na outra parte, ele dar para um filho construir um, um pedaço ali de um imóvel, ele entrega para o filho, para o filho construir. Se no loteamento isso não for possível, se tiver uma regra proibindo, ele não pode fazer. Não pode. Se não tiver previsto quando do registro deste loteamento, se foi uma regra imposta pelo loteador, que. Nenhum lote poderá futuramente ser subdividido, não pode ser, sub... e não vai poder ser. É... Dividido lote. Desmembrado. Desmembrado. No condomínio <laughs> fechado, aí já tem uma flexibilidade maior. Por exemplo, é, uso da área comum por parentes do morador. Como é que resolveria essa situação? Muito comum. Pois piscina, é. por Muito exemplo. Comum. Piscina Muito comum. que o... E cada prédio tem a sua peculiaridade peculiaridade, Perfeito. né? Então, por exemplo, se na convenção ficou previsto lá pelo empreendedor na hora que ele registrou a incorporação que não um visitante poderia. não poderia usar a piscina. Numa assembleia convocada especialmente para discussão e Desse votação assunto. sobre esse assunto, dependendo do quórum exigido e se houvesse quórum, poderá se alterar essa norma que foi imposta quando do registro da incorporação. Agora, se fosse num loteamento fechado, que lá tivesse um centro de convívio e tivesse sido uma regra imposta pela loteadora que nenhum visitante poderá usar esse centro de convívio, é muito difícil de alterar. Não há como modificar. É, não tem essa flexibilidade que tem na lei 4591, que é a lei do condomínio. Perfeito. E sobre a cobrança da taxa de manutenção, e enfim, da área comum. Essa, essa, essa cobrança, que no mais das vezes pode gerar bastante conflito entre os moradores, ela também deve ser imposta nessas regras que vão para o cartório, como elas são cobradas? Também devem ser impostas quando do registro tanto do loteamento quanto da convenção quanto da incorporação na incorporação que se trata de condomínio essa regra ela está imposta na convenção de condomínio já no loteamento fechado que é da 6766 essa esse artigo de que trataria a forma de distribuição desse, dessa manutenção porque ali também tem funcionários né, que deverá é, o com, custo deverá com... ser rateado entre todos os adquirentes. Também deverá estar é, regido ali num regulamento interno ah, no, deles. Interno deles. Tá, uma outra questão também sobre apartamento: agora, é, o que que o proprietário pode modificar num apartamento? Ele pode, por exemplo, ah, eu não quero a janela desse lado, eu quero a janela do outro lado, ou eu não quero que seja. Um quarto, com um banheiro, quero dois quartos. Essa parte interna e a parte externa da fachada, ele tem como modificar? Não, não tem. Não pode ser alterado. Inclusive o código prevê isso, né? Que para qualquer alteração da fachada externa, ele tem que convocar. Espe uma, assembleia. uma assembleia especialmente para se discutir esse assunto e se alterar a fachada ele está proibido de, de fazer qualquer tipo de inclusive dentro do apartamento ele também não está ele ele está restrito porque de repente ele mexe na estrutura do prédio inteiro como um todo e internamente ele pode mudar pois é é isso que eu tô falando dependendo se ele do não que mexer ele vai na, mexer na estrutura. Do, é, se ele não mexer na estrutura e, e sempre convocando a assembleia Ideia, colocando discutir. o assunto Às vezes até é, Necessário se faz A presença de um engenheiro Uma perícia, de uma, perícia, de uma avaliação maior Também, tá doutora Sandra Nosso programa chega ao final, mas nós gostaríamos de agradecer Muito a presença da senhora aqui Pelas brilhantes esclarecimentos que a senhora prestou E fica então a sugestão Que quem vai adquirir Um imóvel, seja loteamento Seja condomínio, buscar saber Dessas regras junto ao cartório de registro de imóvel. Eu agradeço a presença da senhora e lhe devolvo a palavra para as suas considerações finais. É, é a cautela maior que a pessoa que vá, qualquer pessoa que vá adquirir um imóvel é que vá ao cartório de registro de imóveis. E se a dúvida permanecer, que aí sim procure um profissional de, do, do direito. Não deixa chegar o, o problema, problema para depois procurar um profissional do direito. Perfeitamente. Agora, eu é que agradeço mais uma vez e dizer que sempre é uma satisfação estar participando do programa. Muito obrigado mais uma vez, obrigado a você, telespectador, e convidamos a todos para mais um programa Nosso Direito na próxima semana.